Olá para você que está ligado na nossa programação. A nossa equipe está aqui na Delegacia da Mulher porque nós viemos falar sobre violência doméstica. O município de Vilhena, infelizmente, registrou mais uma ocorrência. Ao meu lado está a delegada, a Solange, ela que vai trazer mais detalhes sobre esse triste fato que acontece aqui no nosso município. Infelizmente, é mais um número, né, para as estatísticas. A violência doméstica em todo o Brasil, em todo o país, ela tem aumentado, né, pelo Disque 180, esse índice tem aumentado, e aqui também não é diferente. Então, no último dia 2, uma jovem senhora foi agredida violentamente pelo seu esposo. Acabou, né, dentre as lesões, a mais grave foi a fratura do maxilar. E aí a Polícia Civil, por meio da DEAN, realizou diligências, produziu provas e nós representamos pela prisão preventiva dele, a qual foi concedida na sexta-feira, né, na última sexta-feira, e no sábado os agentes de polícia cumpriram o mandado de prisão. Como que vocês encontraram essa vítima? Ela foi hospitalizada, porque a polícia militar foi acionada, o corpo de bombeiro levou ela para o hospital e o registro de ocorrência foi realizado. Então, a partir daí, nós tomamos conhecimento, uma equipe da DEAN foi até o hospital, já auxiliou ela a pedir medida protetiva pelo site do TJ, porque ela não conseguia falar, então não tinha nem como ela se expressar. E aí, a partir de então, a gente já continuou com as diligências para a produção de provas. Esse indivíduo, ele já tinha outras coisas referente à agressão doméstica ou não? Sim. Especificamente, este casal tem 2 inquéritos em tramitação. Inclusive, a vítima já havia pedido medida protetiva em outra ocasião, mas voltou com o infrator. Então, qual é o problema do ciclo de violência? A vítima acredita em promessas que ele vai mudar, ela retorna, né, porque ela quer preservar o seu relacionamento, a sua família, e acaba, às vezes, sendo vítima de uma situação até mais grave, que foi o que aconteceu com ela, que poderia ter culminado no feminicídio. Nós estamos aí no Agosto Lilás, é um momento de maior intensificação também da Polícia Civil nesses casos, né? E como que tem sido o município de Vilhena referente aos outros municípios aqui do estado de Rondônia? Tem tido muitos casos? Tem preocupado? Sim, Vilhena, apesar de ser a quarta cidade maior do estado, mas nós estamos, tirando a capital, nós estamos em segundo lugar no registro de ocorrências, né? Primeiro vem Ariquemes e depois vem Vilhena. Então, o índice é alto, nós temos vários inquéritos policiais instaurados de violência doméstica e o do Agosto Lilás a gente tem intensificado, não tem a rede de proteção, né, que é a DEAN, tem o Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, a OAB e os demais membros que fazem parte dessa rede de proteção, intensificado em que sentido? Em conscientização, né? Conscientizar tanto as mulheres como os homens dos malefícios que a violência doméstica causa, não só para o casal, mas para a família e para a sociedade. Nesse caso específico, tinha filhos também? Sim, o casal tem 2 filhos, pequeno, um de 5, o outro de 1 ano e alguns meses. Então, quer dizer, toda uma família exposta aí a uma violência. Como que são feitas as denúncias para quem está nos assistindo, até mesmo essa mulher que pode estar nesse momento passando por uma violência doméstica? Então, a denúncia ela pode ser feita direto na delegacia, né? Nós também temos um WhatsApp que a pessoa pode mandar essa denúncia, ou pelo 180. O 180 ele é um disque denúncia do governo federal, totalmente sigiloso, então nós não temos conhecimento de quem realizou a denúncia, mas assim que ela chega até a delegacia, as diligências já são iniciadas para poder investigar o fato.